É, meus amigos, novos rumores surgindo aí acerca de Killer Instinct nessa internet maravilhosa pra gente poder comentar aqui. Já falamos outras vezes dessa possibilidade do KI voltar aí como um exclusivo do Xbox. A gente sabe que precisa e nós vamos comentar sobre isso daqui porque é bem interessante sobre esse jogo que está sendo desenvolvido por uma empresa bastante conhecida, grande. Entendeu? E eu não estou sozinho para poder conversar sobre isso aqui com vocês hoje, pois eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios do Combo Breaker aqui com vocês. Exatamente, rapaz. Alanios está aqui comigo para conversar sobre Killer Instinct, mais precisamente sobre esses rumores aí de uma grande empresa japonesa estar responsável por desenvolver o novo Killer Instinct pra gente. Então já aproveita para poder deixar o seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então, vamos lá, meu querido Alanios. Antes da gente começar a debater sobre isso daqui, eu peguei uma matéria lá do site Windows Central, que eu peguei do site do Maximilian Dutti, que é um youtuber aí que a gente acompanha pra caramba, faz muito conteúdo de jogos de luta. Então, eu vou ler uns trechinhos aqui enquanto vocês assistem um gameplay de fundo de Killer Instinct e a gente vai comentar em cima dele. Vamos lá, ó. Durante um podcast do Xbox Era, que aconteceu já tem um tempo, na marca de 1 hora e 24 e tal, o apresentador do Xbox, Special, uma coisa assim, não sei dizer o nome dele direito, chama ele só de Nick, disse ter ouvido que um reboot de Killer Instinct poderia de fato estar em andamento. Não consegui verificar com certeza se é realmente uma verdade, mas Nick tem um histórico sólido em suas fontes. Ou seja, o cara ele é muito bem informado aí, conhece muita gente nesse meio e pode estar falando um pouco de verdade aí. Existem algumas outras dicas de que a Microsoft pode estar explorando a cena dos jogos de luta. Em dezembro foi revelado que a Microsoft havia contratado a veterana de Mortal Kombat, Erin Pepper. Vocês lembrarem aí de Vingadores, Guerra Infinita e tal, porque o nome dela aqui, o sobrenome, não tem como, cara. Eu vou tentar falar, ó. Pepper Gerdes, o nome dela aqui. Eu vou chamar ela de Pepper, entendeu? Tony Stark, aí tamo junto. Para ser a produtora executiva do Xbox Game Studios. Pepper trabalhou em Mortal Kombat desde os dias da Midway Games e mais tarde NetherRealm na Warner Bros. Isso daqui eles estão pegando assim, fazendo um apanhado de coisas que foram acontecendo nesse meio tempo. E aí nós tivemos a mais recente, ó. Também ouvimos rumores mais vagos, né, que eles comentam aqui, infundados, de que uma das equipes de desenvolvimento de jogos de luta, que é a nossa querida Bandai Namco, pode estar envolvida, embora eles ainda não tenham conseguido verificar essa informação, assim, tipo, de forma precisa, né? Foi falado anteriormente em um evento que o Xbox estaria à procura de um estúdio ou montar uma equipe com experiência específica para poder fazer um jogo de luta. Que isso era difícil. Isso é uma coisa que a gente trouxe aqui no canal já tem um tempo. Acho que foi o Phil Spencer mesmo que comentou a respeito disso. Eles estavam realmente querendo trazer o Killer Instinct de volta, mas encontrar uma equipe boa para poder ficar à frente do projeto era um tanto quanto complicado, entendeu? Embora a gente não entenda muito bem porque eles não trazem a Iron Galaxy de volta, mas beleza. Naturalmente, a Bandai Namco é responsável por franquias como Soul Calibur e Tekken e até contribuiu para Smash Bros. Ultimate também. Faria sentido envolvê-los se, de fato, a Microsoft está explorando possibilidade de reviver este jogo de luta. E aí, cara, isso é uma das coisas que surgiram aí na internet recentemente, que como a Microsoft, ela tá com um relacionamento agora, né, Alanios, com empresas japonesas, o Phil Spencer anunciou isso pra gente já ter um bom tempo, que eles estavam se aproximando dessas empresas orientais aí, para poder fazer jogos de RPG para saírem exclusivamente pro Xbox, jogos de anime e tudo mais. Nós já tivemos alguns aí ao longo do caminho. E pode ser um passo natural, vamos dizer assim, eles se envolverem também com uma Bandai Namco da vida para poder fazer algum jogo de luta para eles, entendeu? Mas aí, cara, pensando em termos de Killer Instinct, o que a gente conhece do jogo, a sua essência, o esquema de gameplay que a gente tem, combos ali, músicas e tudo mais, é uma coisa interessante, né, Alanios, por um lado, porque a Bandai Namco é uma empresa grande, poderia fazer um investimento bacana que o jogo precisa, com o aval da Microsoft, obviamente, mas também tem um lado preocupante aí, né, brother? De fato, né, Killer Instinct ele é um jogo que ele tem algumas características muito marcantes ali. É, a começar pela trilha sonora, cada personagem tem uma música específica, mas não é só o tema, né? É a questão de estilo de música, né? Então, a gente vai ali do techno pro house, uma parada mais clássica, que é, por exemplo, o tema do Saberwolf lá no primeiro Killer Instinct, né? Ele tem estilos de músicas diferentes ali dentro do jogo. Os temas sempre são muito marcantes. O padrão de música do jogo, ele é
uma coisa que não tem igual nos outros jogos, assim. Diferente, por exemplo, de Guilty Gear, que é um jogo que tem um monte de música boa, mas é tudo o mesmo tipo de música, entendeu? Esse é um ponto, né? O segundo ponto é o sistema de combate. Não precisa nem falar muito a respeito, né? É, e isso é o mais fácil de replicar. E o terceiro é a questão do narrador insano, né? Que tem ali e tal, berrando, ultra combo, combo breaker e tal, nessas paradas assim. Mas eu acho que o ponto mais crítico do Killer Instinct é a música. E aí, no que diz respeito a contratação da Bandai Namco, eu não sei se eles chamariam pra fazer as músicas do jogo o Mick Gordon, que é o cara que fez as músicas do Killer Instinct, do último, pelo menos, né? Então, ele não estando presente ali, precisaria de alguém que entende muito da essência das músicas do Killer Instinct pra ter uma trilha sonora decente ali no meio, né? Condizente com o jogo. O que faz toda a diferença. Uma trilha sonora que não encaixa ali no Killer Instinct pode ser uma trilha sonora boa, mas já ia ser uma parada que a galera ia sentir. E assim, cara, a Bandai Namco, a gente sabe que é uma empresa foderástica, mano. Não digo que não, entendeu? A gente gosta pra caramba de vários jogos deles ali, tipo, a gente citou aqui Soul Calibur e Tekken, que são uma das principais franquias deles. Nós temos Dragon Ball FighterZ aí, que leva o selo Bandai, mas ele foi desenvolvido pela Arc System Works, entendeu? Que é uma outra empresa aí no caso. E assim, tendo em vista jogos como Soul Calibur e Tekken, que são bem diferentes do estilo de Killer Instinct que esse jogo adota, né? Que são bem mais cadenciados, mais estratégicos, enquanto o Killer Instinct, ele é estratégico também, mas ele é um jogo muito mais rápido, é um jogo muito mais de combos ali e tal, sabe? É um pouco preocupante o que a Bandai Namco poderia fazer com esse jogo, por conta de eles quererem pegar ali a essência, respeitar a essência, mas, poxa, vamos pensar em algo diferente, vamos dar uma incrementada nesse estilo, vamos fazer alguma coisa nova dentro dessa essência do Killer Instinct, e o negócio sair meio cagadinho. Essa é a nossa maior preocupação. Eu não tô dizendo que a Bandai Namco seria irresponsável e faria uma coisa dessa com os fãs, eu acredito que não, entendeu? Mas não deixa de ser uma preocupação, né, Alanis? Porque a gente, sempre quando a gente fala de Killer Instinct aqui no canal, a gente menciona o gameplay singular que ele tem. E é difícil a gente achar algum outro jogo nesse estilo do Killer Instinct, que é muito guiado por combos, entendeu? Se você não fizer combos otimizados ali, é difícil você ganhar lutas. Sei lá, cara, é uma coisa que eu sinto no meu coração por eu ser muito fã da franquia. O negócio é torcer, né, Alanis, eu acho. É, tem que torcer mesmo. Eu espero que não, né? Eu acredito que os caras vão pegar ali e vão, sei lá, eles passam a engine que foi desenvolvido, o Killer Instinct e tal, manda lá a base do jogo pros caras e vão ver em cima, entendeu? Não precisa refazer muita coisa ali. Fazer um redesign dos personagens ali. Ai, mexe na música. Ai, não mexe não. Não, a música eles não precisam mexer, ai, mano. Chama o cara que fez do anterior e tá bom, sabe? É, faz isso, sabe? Por favor. Mas, na questão de design dos personagens, eu acredito que eles possam fazer algum negócio legal. Se você olhar ali Soul Calibur e Tekken, os desenhos dos personagens são bons. Eles também fizeram Jump Force, que não agrega muito a favor deles. Não, com certeza não. Então, assim, é Tekken e Soul Calibur que agrega, sabe, a favor deles. É importante ressaltar aqui no vídeo, galera, que é o seguinte, isso é tudo rumor, tá? Tudo rumor, a gente não sabe se isso é verdade e tal, tá vindo de uma fonte aqui, com o cara do Windows Central, que é esse site que te pegou, tava comentando ter ouvido. Então, assim, a gente vai ter que esperar realmente uma confirmação do Xbox do Phil Spencer pra poder saber se realmente o Killer Instinct estiver em desenvolvimento, que eu acredito, pelo menos, que está, sim. Os caras não iam perder uma boladinha dessa, porque tem muita gente que quer o jogo de volta. Mas agora sim, minha opinião própria aqui, tá? Eu não acho que eles irão passar essa bola para a Bandai Namco, não. Pode ser que eles arrumem um outro estúdio ali dentro pra poder desenvolver esse jogo. Quem sabe uma Rare da vida, não sei. É que assim, você pega a Rare, ela tava no desenvolvimento do primeiro. Fez ali o KIA, KIA 2, o Gold e tudo mais. Só que os caras que estavam no desenvolvimento do game, hoje ninguém trabalha mais lá, né? Com essa parada da contratação da Pepper lá, ó, pra poder integrar os estúdios Microsoft, quem sabe eles não estejam montando ou já montaram uma equipe específica aí pra poder trabalhar nesse jogo só com gente foda. Eu falei da Rare justamente porque ela foi a empresa responsável pelo primeiro e tal, por isso que eu lembrei dela aqui. Mas eles podem estar ali com uma equipe que a gente nem faz ideia desenvolvendo esse jogo. Sim. O jeito é esperar mesmo poder ver, torcer por mais notícias em 2022 acerca de Killer Instinct. Tem vários jogos de luta esse ano pra poder
poder vir aí. A gente, igual a gente falou em outro vídeo, vai ser o ano dos jogos de luta. Com certeza a gente vai trazer mais informações pra vocês aqui no canal à medida que for saindo, pessoal. Só um detalhe, ninguém aqui tá falando que Soul Calibur é ruim, que Tekken é ruim, ou coisa nesse sentido. Eu, particularmente, eu sei que o Caio gosta, mas eu particularmente adoro Tekken, eu adoro Soul Calibur. É, o que a gente tá falando é que são padrões de jogo completamente fora de mão em relação a Killer Instinct. Sim, tá? Sim, com certeza. Então a nossa preocupação não é na capacidade e na habilidade dos caras da Bandai Namco. Não, é na ideia de que eles não trabalharam com alguma coisa parecida com essa ainda. Capacidade, tá? Os caras têm de sobra, mano, pra poder fazer, entendeu? Só que eles estão acostumados a um tipo de jogo. Quer dizer que eles não possam diversificar e fazer um jogo diferente? Não, também eles podem fazer sim. Mas é natural a gente expressar uma preocupação com um jogo que a gente gosta tanto, por tudo que ele apresenta pra gente, tanto de gameplay, sim, músicas e tudo mais. E agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora, o que, que vocês acham desse rumor? Vocês ficam aí contentes? Vocês ficam um pouco preocupados que nem a gente? Caso a Bandai Namco assuma esse projeto, vocês acham que pode ser ela sim? Vocês acham que é uma coisa totalmente diferente aí? Os caras estão falando abobrinha? Deixa aqui embaixo suas opiniões, a gente vai adorar ver os comentários de cada um. E não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui, um beijo aí, ó, pra todos vocês. Até mais! Vamos!